Tava. O barulho do silêncio. Não tem dinheiro que pague. Não tem. Um lugar assim onde você tá de boa, tranquilo, né? É gostoso demais, né? Tem um acesso por aqui, pelo jeito que o pessoal tá andando. Esse aí o que, que é? Aí. Moto, né? Olha o mundo, gente. Devagar, pra você não cair limpo. A gente vai morar num lugar desse. Vamos acordar por aqui? É. Melhor? Ah, que já é o caminho. É, já é o caminho. Vamos lá? Bora lá? Tá, meu bem, vai, já vai falando pro pessoal. Vai falando, nós estamos indo aqui. Fala você. De um amigo nosso conhecer uma caverna, uma gruta que tem aqui nessa região. Sou cinegrafista, você é repórter. Como é que você ficou sabendo disso daqui? A gente ficou através do fogueiro mesmo, aí vai comunicando um com o outro. Filha, você tem que andar mais rápido, você não tem que estar puxando galinho com a mão não, é passando por cima que nem tratou, hein? A caminhada na mata é passo alto assim, entendeu? Se fizer alguma coisa, você vai dando passo alto. Aqui um vai formando a outra, né? Vai andando, Lídia, você não tem que estar passando por cima de galinho não, assim, não. Aí vocês vieram aqui, aí no caso vem botar a bicicleta na costa, né? É, aqui não dá pra vir de bike até lá, até lá fora. Aí eu tenho que me acordar, moto, tem cara que entra lá, mas é... O problema é que vai acabando, né? Vai acabando um pouco de lugar. O ideal é que manter assim. Manter assim ficaria mais... Assim, mais tempo de preservação. A gente balança um pouco aqui, porque isso aqui é uma máquina comum, não é a Osmo. Se fosse a Osmo, não balançava tanto. Você olha de lá pra cá, tudo junto. Mas aqui tá passando jeito, sim, porque o caminho tá limpo, né? A gente tá pegando um pouco de sol ainda. Deve ser umas 4 horas da tarde agora. Vai. Mais ou menos, 4 e pouco. Olha o tamanhozinho dessa aqui, ó. Vem cá ver. Aranha. Ai, misericórdia. Vai, Lili. Lindo, gente. Tá aqui em cima, nossa, aqui, aranha aqui. Não vai nada, não. Ela não vai nada, não, Lili. Olha lá, tamanhozinho. Não é mais, não. Só dá a mão pra mim que você não cair. Aqui é liso, tá partindo tudo correto. Aí tu é gostoso, mano. Então, né? Ah.
Bom, pessoal, vamos continuar a gravação. Agora eu acendi uma lanterna aqui, porque aqui o ambiente é mais escuro. Estamos descendo, sentido a uma caverna que nós vamos conhecer agora. Estamos descendo num lugar muito agradável, como sempre, né? Ali caiu uma árvore. Dá pra... Pena que não dá pra ter noção do tamanho dessa árvore que caiu aqui. Ela tá fazendo a leitura dos galhos mais próximos. Mas pela raiz que tá ali... Vamos descendo. Agora estamos próximo de uma água. Aqui tem lírio do brejo. Alguém passou por aqui cortando, fazendo um favor de ajudar a gente, né? As motos. Elas vêm aqui? Vêm. Os caras tentam passar, os obstáculos, não tem dificuldade. Tá, mas... De pé? A aranha quase não tem aqui, né? Aqui pisou nessa daqui. Olha o tamanho dessas aranhas aqui. Ó. Ó. Isso. Várias, várias. Vamos continuar. Aí, nós vamos passando aqui agora. O companheiro me deu uma força aqui para mim não tomar um tombo e machucar. É subindo ali. É seguindo o caminhozinho devagarinho. Tem dificuldade, mas... Aqui nós chamamos de lírio do brejo. Olha a plantação. Olha o caminho que nós estamos fazendo para chegar aqui, gente. Bastante mosquito. Agora vamos começar a subir. Ah, olha só como é que... Quem será que descobriu isso, hein? Pessoal, eu vou filmar em cima para vocês terem uma noção. Nós passamos lá no alto. Passamos lá no alto. Olha que coisa mais linda. A natureza tem umas coisas fantásticas, viu? Aqui tem uma aguinha. E essa água, na verdade, eu estou escutando como se fosse uma chuva. É que a água está caindo da pedra. Vou filmar lá embaixo a água para vocês verem como é que ela pinga. Deixa eu tentar... fazer leitura lá de baixo, colocar no manual, passar no manual, porque no manual eu consigo controlar aqui. Aí, estou controlando, tá vendo? Ele está fazendo leitura do cipó ainda. Caindo água lá como se fosse chuva lá. Olha que lugar mais gostoso, gente. Eu nunca imaginava que tivesse isso aqui. E é literalmente uma gruta. Quem imaginava uma benção dessa, hein? Olha que lugar mais gostoso. E eu trouxe a minha máquina e acabei esquecendo. Peguei um cartão completamente diferente. E eu não vou poder fazer foto aqui hoje. Mas aqui é o teto. Essa marca aqui é de moto? De moto. Gente, o pessoal vem aqui de moto. Não, não dá pra acreditar que o pessoal vem de moto aqui, ó. Essas marcas aqui no chão é de moto. Pneu de moto. E o tempo todo... Madalena lá no fundo com eles, ó. Eu vou agora mais para frente ali. Olha só que lugar. Olha só. Eu vou cair fora.
Alguém fez uma fogueirinha aqui. Tem uma borboletinha ali. Várias borboletas ali, ó. Não, não é morcego não. Cadê a borboleta? Ali, ó. As duas ali, ó. No canto, pô. As duas no canto ali, ó. Ali tem uma borboleta ali. E a outra ali no canto. A outra mais pra cima. E uma ali, ó. E uma ali, ó. A outra ali, ó. Tem borboleta ali, ó. Bonita. Agora achei. Tem dois aqui, Cícero. Ali, ó. Tá vendo o morcego? Agora, agora eu consegui, ó. Aí voou mais um. Olha lá, voou, acabou de voar. Eu escutei, falei pra você, tem. Olha lá, morcego, tá vendo? Olha lá, morcego. Como que ele gruda, né? O que ele tem lá que eu não gruda? Eu queria ter um negócio na mão assim. E uma coisa eu falo, eu não tenho medo de morcego, não. Bom, pessoal, eu não sei se aqui vem bicho, exceto bicho homem, né? Mas acho que vem bicho homem aqui mesmo, tá marcado Estevão aqui já, ó. Olha que lugar mais gostoso. Quem fala que tem uma caverna aqui, hein? Quem fala? Legal. Uma coisa eu falo pra você, viu? Aqui deve, com certeza, deve vir animal grande, ó. Pode ser. Olha lá a boca da caverna lá. Nós estamos o quê? Uns 30 metros, mais ou menos, pra dentro? Em média. Aí ele falou pra nós dessa caverna. Estamos aqui, ó. Legal, né? E aqui nossos companheirozinhos, ó. Os morceguinhos. Nossos irmãozinhos da criação. Deixa eu ver se eu consigo encontrar, porque eles têm que se mexer para poder eu achar onde é que eles estão. Ali, ó. Próximo ao buraco. Eles não têm casa? Só moram aí em cima? Só mora aqui, filho. Olha essa casona aqui. Olha o tamanho do apartamento deles. É uma caverna. Opa, mas quem diria que fosse ter uma caverna aqui? Fala para mim. Quem diria que ia ter uma caverna aqui? É, região aqui tem bastante lugar da hora, vocês. Olha lá, outra. Olha lá, mais dois, três. Dentro do buraco escuro, uma preto. Bola. Uma marca preta, dá pra ver? Dá. Pessoal, vem. A região pra cá tem. Nós, a maioria dos meninos no grupo manda. O que nós achamos foi o lado de lá do Bomba Azul, das antenas, guaxinim. Enorme, enorme guaxinim. Ele não conseguia nem correr, o danado. E tão grande gordo que ele era. E gordo. E gordo. Ele cruzou e entrou dentro da mata, próximo às antenas. Olha, lindo de ver. Ó, pessoal, para vocês terem certeza agora, tá uma seca, as motos vêm aqui dentro, ó. Os caras são corajosos, ó. Nessa lama aqui, ó, eles vêm aqui dentro, olha quanta marca. O acesso não é fácil não, hein? O cara tem que ter muita boa vontade. A parte mais difícil é aquela ali, cheia de madeira, né? Isso, aquela parte. Pedra. Qual o nome que deram para essa caverna, será? Caverna do Dragão. Caverna do Dragão. Puxa, mas ela é muito bonita, hein? E enorme. Vem, aqui, ó. Na parte de cima, por onde nós descemos, nós passamos lá por cima. Demos a volta. Aqui nós estamos na boca da caverna. Vem cá. Põe a mão aqui. Vem. Você consegue ir por aí ou quer vir por aqui? Acho que aqui é mais fácil, hein? Ó. Opa! Nossa, tá tentando. Aqui é mais fácil, do lado de cá. Pra cá. É isso, vem subindo. Vai lá perto do seu rosto. Segura! Vai. Hã? Olha que gostoso. Agora olha pra cima lá. Que legal. Muito bom, hein? Eu caí, gente. Cai não. Não, o caído aqui não cai. O massa vai parar lá embaixo, filho. O massa vai parar lá embaixo. Se tomar um tombo aqui, o massa vai parar lá embaixo. Só que eu vou bater nas pedras. Ah, é mesmo? Olha, pessoal, o rapaz viu uma árvore aqui. Deixa eu tentar achar um ângulo melhor. Não, não. Solta, solta, solta. Segura, vem cá. Só, você tem que soltar, você não tem que estar com medo. Ó, se você tiver medo, você agarra numa árvore, num gado, já era. Vou mostrar pra vocês essa árvore aqui, ela caiu. Dá pra vocês verem a raiz dela. Calcula o barulho que isso deve ter feito quando caiu. Ó, e olha o tronco grosso dessa árvore aqui. E vai embora, ela vai lá pra baixo. Eu não sei nem que árvore que é essa que tá parecendo que é eucalipto. É, se a gente cair pra lá, a gente não viu. Cair pra cá. Parece que é eucalipto. Então, pena que não dá pra ter uma noção boa de altura por conta dos matos, né? Uhum. Os matos eles nos tiram pouca visibilidade. Ah, que interessante que é isso aqui, ó. Pende lá do alto, ó. Pende lá do alto. Aqui você viu a mina que tem um vizinho, pega um pedaço. Eu vi lá, mas é limpinha aquela água, hein?
vovó. Ah, agora que eu tô vendo lá. Vai, dona Lia. Vovó, por que vovó? Faz lembrar muito lá em Minas aqui, né, Cícero? Faz lembrar. Deixa eu descer aqui pra pegar o pessoal aqui no alto. São Carlos também. Agora eu vou filmar isso lá no alto. É, Rafael. Está lá em cima. A Lívia medrosa, que não precisava ter medo, né, Lívia? Ah! Peraí, você quer voar? Isso, voa. Não, voa, que nós temos que cair aqui embaixo. Eu vou te falar uma verdade, hein? Não, se tivesse o cipó, dá pra estar pulando aqui, ó, o cipó. Aqui, aqui o cipó. Aqui, ó. Voa. Pega nele, Madalena. Pega nele e salta. Não. Eu acho que aqui tinha uma. Os caras cortaram ele. Não, não. Eu nunca mais vou descer daqui. Então fica aí, Lívia. Mora em cima agora, a partir de agora. Desce por aqui. Essa minha neta, eu vou falar, é uma história, viu? Ô, oh, essa pedra que caiu faz pouco tempo, viu? Essa pedra que caiu faz pouco tempo, ó. Fica de pé. Fica em pé. Aí. Bom, agora nós estamos aqui na boca da caverna. Mas eu tô aqui embaixo. Eu calculo que ela deve ter mais ou menos de altura. Uns 8 metros por uns 30 de profundidade e de largura uns 20. Não, não dá 20 não, uns 15 eu acho. E o pessoal descendo ali. Interessante a estrutura de quanto tempo tem ela. Pois é. Tá bom, a terra tá ajudando. Vai. Ligou? Cheio de mama. Não tem problema. Depois que. Olha lá, o Rinaldo chegando. O Rinaldo é o nosso. O nosso guia, nosso guia. Esse é o Rinaldo, nosso guia. Tem muito mais lugar ainda, né? Que nós vamos explorar vários lugares, gente. Pode ter certeza, vocês vão gostar. Tchau, Fabé! Andar, essa água é boa para beber, né? E eu tô com sede. Essa água é boa para beber. Eu tava observando que a água, ela sai de cima, ela cai de cima. Você viu que legal? E desce aí, ó. E desce aí, ai, você vê que tem até um barulhinho de chuva. Olha um cipó aí, ó. Filho, eu vou estar gravando. Tô morrendo de medo. Vou ficar aqui. Você deixa bonito esse cipó descendo aí, né? É. Ô, oh, segurando o cipó! Não dá não, você não alcança. Alcançou? Vai confiar, foi numa dessa que eu tomei um tombo uma vez. É, vamos ver se ela tá firme. É, uma vez eu vou fazer isso aí, ele quebrou, eu patifei no chão. Caiu o óculos. Nossa. Ainda bem que não. Rapaz, caiu. Esse pó tá firme. Tá, né? Tá, dá pra dar um rolê pra lá. Eu achei que você ia pegar o outro. Esse aqui? Esse grossão. Não, esse grossão. O grossão atrás aí, ó. Nossa. Ó, tá vendo? Ai. Nossa. Ó, tá vendo? Gente, eu peguei uma coisa aqui agora. Agora eu peguei um negócio que eu gostei, viu? Não quer voltar outra vez lá não, patrão? Volta outra vez lá. É terra lá no alto. Ele tá grudado, tava grudado, né? Tá grudado ainda. Que interessante. Não, ele tá lá em cima. O que aconteceu foi que quando você puxou ele... Veio a chuva. Ele pegou a lateral do barranco lá no alto e puxou a terra. Eu fiquei preocupado com um pedaço de pedra grande, meu irmão. Caiu um pedaço assim, ó. Imagina, o Rinaldo tá aí, bate uma pedra no cucuruto dele, ele cai no chão e desmaia. Não, mas o costume. Quem procura acha, né? Eu achei uma chuva de terra. Você viu, rapaz? Envermelhou tudo aqui. Lá vai a cabeludinha. Vai querer pular no cipó? Eu não sou a cabeluda. Vai no cipó? Ué, o que você é então? Você é careca? Ué. Não entendi essa. Você anda de rabo de cavalo? Engraçado, o fino tá mais firme que o mais grosso. Pois é. Mas é que o fino tá aqui, ó. Ele tá preso aqui, ó. E o mais grosso tá preso lá no alto, lá. Na terra ele tá preso. Ele tá preso na terra lá. Por isso que ele puxou a terra. Você, dá uma olhada lá. Aquele lá não tá firme, não. Eles estão bem debaixo. Nem eu tô firme. Se tiver que desbarrancar aquilo lá, gente, vai desbarrancar na nossa cabeça. Botaram? Colocaram, agora ficou bicho. Pra beber água. Deixa eu descer aqui. Eu peguei Maria Fedida. Tu, Maria Fedida? Aí, quando ela pega a gente, judia, viu? Ó, pessoal, Maria Fedida nada mais é que um besouro, que ele tem duas glândulas no seu organismo, e quando... fedeu mesmo. E quando rela nele... Nossa, limpinha. Nossa,
Quando rela nessa Maria fedida, olha só, a gente não consegue nem respirar. E tão forte que é. Limpinho. Aí ele achou uma bica aqui de água. Boa de tomar. Ah, vai lá beber, Mariana, depois eu vou também. Boa de tomar. Tem que vir pelas pedras aqui, ó. Mais firme. Fica mais firme aqui. Deixa eu passar lá do lado do Cício. Nossa, passa pra cá. Opa, opa, desculpa. Não aqui, não? Dá um tempo aí, Lívia. Dá um tempo aqui, não é fácil lá, não. Dá a mão pra mim e você vai pisar ali, ó. Dá a mão pra mim, pisa um pé, firma o outro. Firma um pé. Vai, desce. Aí agacha. Aqui não, pra cá, pro meu lado. Dá a mão. Pisa um pé cada vez. Nossa, que água, hein? Eu tô admirado, Edu. Olha, só você focar aqui, ó. Já tá. Aqui, só você continuar filmando, hein? É, pessoal, eu não vou fazer o que ele fez, não, porque senão eu vou tomar uma chuva de pedra também. Rapaz do céu, mas ele tá firme lá em cima, viu? Olha aqui. Tá. Delícia. É gostoso. Meu irmão, aqui tem um animal grande, viu? Será? Tem. Pode ter certeza, eu não tô vendo nada aqui. Vem de cabelo, de você tomar água. De capivara, por exemplo, tá, mas aqui tem animal grande. Você vê que tem, deve você perceber que tem. Vai, diz vovô beber água. Peraí, eu quero beber. Deixa eu beber, Madalena. Estou aprendendo o cabelo dela. Lá em Minas, onde a gente tem pedacinho de terra lá, tem lugares assim também. Tem que pegar lá. Só que essa aqui ganhou, né, Madalena? Ganhou, hein? A boca da caverna é maior do que a de lá. Uhum. A de lá é pra dentro. Uhum. Sim, ó, é descendo. Ah, e aqui? Essa aqui não, essa aqui é uma boca só. Que delícia! Ai! Tá gelada? Tá. Presta atenção no tapizão, Lívia. Presta atenção no tapizão. É. Fica pé firme. De qualquer jeito, aí não. Tem barro. Vou comprar uma botinha pra você. Ah, eu tenho uma bota que ela comprou. Peraí. Ai, que delícia. Não dá vontade de ir embora, nossa, né? Você ficando num lugar. Pedida, hein? Vou trazer uma carne e fazer um churrasco em si. Como assim fazer um churrasco? Nossa, de fazer um churrasco aí. Vem pra cá. Agora foi inteligente botar isso aqui, hein? Foi. Meu Deus do céu, isso que é água mineral. Eu não tava com muita sede. Ô, lugar abençoado. Tá chovendo, gente? Tá. Tá, tá chovendo, tá chovendo ali. Água da rocha, tá saindo água da rocha, tá entendendo? Esse é o lugar, hein? Que coisa mais gostosa. É, pessoal, vocês vão ter uma matéria hoje, hein? A caverna do dragão que não tem dragão. Pode ser, não sei, não tô vendo. É, eu fui batizado com a terra daqui já. É, é verdade mesmo. Não vai lá. Tô vendo, não. O curinho fica lá no chão. Pegou a biquinha? Só usar o zoom dela. Ah, tem voando? Usar o zoom dela aqui, ó. Não vê, tá ali, não. Cadê o biquinho que eu não tô vendo? Ah, tá ali, ó, a biquinha lá, ó. Tá. Alguém não fez tem o favor. Preço, paga isso aqui. Alguém fez o favor de botar um cano ali pra gente beber água. E você fez o favor de achar o cano, né? Foi. Eu tava com sede, já juntou o útil, né? Vamos subir? Vamos subir? Vou ficando aqui atrás para gravar vocês subindo. Vamos lá? Vai, bem. Dá a mão para ele lá. Mão, segura o filme e vai, filho. Um passo de cada vez. Vai, Belém. Pega na mão dele lá para não cair. Ai, eu nem vi. Ela tá mais ligeira que você. Tá mesmo. Tá esperta. Já acostumou já fazer a trilha. É maravilha. Puxa vida, que lugar agradável. É aqui a trilhinha que nós viemos por ela. E nessa aventura. Vou finalizando por aqui então essa gravação. Olha aqui! Mais uma vez despedindo da boca da caverna aqui. E indo para nossa casa. Já valeu a minha tarde hoje. Ô vó, é gengibre. Não é gengibre não. É outra vida. Lívia, o que você tem na sua mão, hein? É uma raiz para gengibre. Essa é a raiz do lírio do brejo. Parece gengibre, mas não é, viu, Lívia?
Vambora então? Vamos subir. Joga fora isso aí, vambora. Aí, vambora agora, vai. Vai, filha. Vem. Bora lá? Olha lá, pessoal. O pé de eucalipto, ele caiu de lá. Ele estava muito na beirada do barranco, então ele caiu de lá. Ou melhor, ele caiu de lá não, ele caiu, a raiz ficou lá. O pessoal veio aqui de moto, não dá para acreditar o que eles fazem, ó. Passando por aqui, ó, de moto, ajudando, um ajudando o outro. Olha onde eles passaram com a moto. Pegando nas rodas, não sei lá. Atravessaram isso aqui e pararam lá na caverna. Acreditam uma coisa dessa? E vão lá dentro e lá eles fazem um churrasquinho lá. Passam umas horas lá, depois vão embora. É, quem gosta da natureza, às vezes faz algum sacrifício que não dá para acreditar. Lá vamos nós de volta. Olha o que eles fizeram aqui, ó. Jogaram bastante lírio, folha do lírio do brejo pra gente poder passar. Porque senão, ó, olha o resultado da lama, tá vendo? Isso aqui tudo é lama. Então pra não atolar, eles fizeram isso, ó. Já peguei, já. Já. Minha esposa falando a respeito das aranhas que aquela hora eu... Aqui também tem, ó. Opa! As aranhas que aquela hora eu filmei. Olha o tamanho dessas aranhas aqui. Mais nojento. Não tem nada. Olha ali, ó. É. Muito bom. Olha o lírio do brejo, esse aqui. Vambora? É, muito bom mesmo.